Um, três, quatro, cinco. Olá, boa noite. Boa noite. Aguardando aqui a transmissão ser disponibilizada no Instagram. Olá, boa noite, Regina. Regina Boa Amorim, noite. direto da Paraíba, né, de João Pessoa. Seja bem-vindo à nossa live aqui do Sebrae Sergipe. Boa noite a você também que nos acompanha aqui, certo? No Instagram do Sebrae Sergipe e também no YouTube, certo? Hoje nós vamos conversar sobre economia criativa, os micro e pequenos negócios no cenário pós-2020. Ok? É para a nossa noite hoje, nós temos Regina Amorim, a nossa convidada. Regina Amorim é do Sebrae Paraíba, certo? Ela é, né, gestora do projeto de turismo e economia criativa lá no Sebrae Paraíba. Regina Amorim também, ela é formada em economia e tem especialização em gestão e marketing do turismo pela UNB e mestrado em visão territorial sustentável pela Universidade de Valência, na Espanha. Boa noite, Regina. Boa noite, Edmilson, toda essa turma que está nos acompanhando. Me sinto honrada com o convite do Sebrae Sergipe de colaborar, de trocar ideias, de bater um papo bem inspirador com os micro e pequenos negócios do Brasil que está nos escutando, para mostrar o quanto é importante a gente ter esse conhecimento dos negócios criativos e colaborativos. Que certamente estamos passando por um período de transição, onde a economia que nós conhecemos, o capitalismo, a economia tradicional, ela aos poucos vai sendo desaquecida e as novas economias vão começando a dominar o mercado, por vários fatores. Um deles é essa crise. Então, a gente vai sair de uma economia que a gente sabe que é a economia da escassez, porque os recursos são limitados, e a gente passa a ter uma convivência e se adequando a uma economia da abundância. Tu sabe o que é isso? Que coisa Sim. boa a gente sair da escassez para a abundância. E por que a gente chama de economia da abundância? Exatamente porque aquele modelo de negócios que se desenvolve a partir da criatividade, todos nós somos criativos. Da cultura, dos nossos valores culturais, da tecnologia que nos leva para onde a gente nem espera, de forma exponencial, e do conhecimento do intelectual que cada um traz na sua bagagem. Eu não sei se ficou claro Sim, esse negócio perfeito. de economia criativa, mas aqui na Paraíba já está cheio de pequenos negócios criativos, de MEI, de empresa, microempresa, empresa de pequeno porte. E engraçado, quem está nos negócios criativos, eles continuam usando as ferramentas a seu favor. Porque uma das primeiras estratégias, Edmilson, que nós temos que fazer é desbloquear a nossa mente. Aquela Exato. história que desde pequena a gente escuta os pais da gente dizer: ah, eu não lhe dou isso porque não tem dinheiro, porque não tem dinheiro, porque não tem dinheiro. A gente vai raciocinar de outro jeito. Eu tenho um recurso em abundância. Para eu ter novas ideias e colocar produtos no mercado, produtos bons, com novas ideias que o mercado compra. Porque esse é o Essa a papel do importância empreendedor. e a nossa preocupação justamente essa semana aqui no Sebrae Sergipe, Regina, é tá trazendo, não é, essa discussão para o futuro, né? Trazendo essa discussão porque a gente passou um período muito preso, né, dentro dos reflexos do que a crise, do que a pandemia poderia trazer, em especial para os micro e pequenos negócios. E essa semana então a gente traz já essa perspectiva de uma visão de futuro, né, de como é que a gente vai se organizar para aproveitar essas oportunidades que a crise traz no cenário futuro e no futuro próximo. Então, a grande preocupação é como é que os pequenos, né, os micro e pequenos negócios criativos, que a gente sabe que dominam o mercado, não é isso? Em que a criatividade para os micro e pequenos negócios é a mola propulsor, de que forma eu saio de dentro do problema e enxergo o problema de cima e começo a trabalhar, não é, perspectivas de negócio nesse novo cenário que nós temos.
Então, a grande perspectiva dessa discussão é como os pequenos negócios criativos podem se beneficiar desse cenário que nós temos agora. Joia. Então, o cenário que nós estamos vivendo, ele não está bom para praticamente ninguém. São poucos os que estão vendendo lenço. A maioria chorando. Chorando. Mas a gente precisa fazer do limão a limonada. E quer coisa melhor do que a gente estar em casa, nesse ócio criativo, já passou aquela fase de que todo mundo estava perdido, sem saber para onde ir, sem saber como as coisas iam ficar, e agora a gente já baixou a poeira, é a hora da gente usar a nossa criatividade a nosso favor. E é importante esse conhecimento, porque quando você internalizar os conceitos dos negócios criativos, você nunca mais vai esquecer. Então, a economia colaborativa é essa que eu falei para vocês. Junto com a economia colaborativa, a gente tem a economia... Aliás, com a economia criativa, a gente tem a economia colaborativa. A economia colaborativa, o nome já está dizendo, é colaboração, que junto com a tecnologia vem o compartilhamento. Quantos e quantos negócios estão nas plataformas de forma compartilhada? Só para vocês terem ideia... A internet nos possibilita, hoje, fazer vários negócios em qualquer parte. Sim. Do mundo. Já é o maior negócio do mundo. A Wikipédia já é a maior copiadora, biblioteca do mundo. A internet é a copiadora, né? E a biblioteca é a... Eita, já misturei. Os negócios colaborativos, né? Você usando o exemplo da Wikipédia, né? A Wikipédia, ela trabalha justamente na colaboração, né? Do mundo, por conta da colaboração. Não são eles que ficam alimentando o sistema, somos todos nós usuários, né? Então, isso é muito bacana, isso passa pela gestão. O engraçado é que eles têm... Sim, e eles têm, não é? Eles tratam as informações, né? Então, todo mundo compartilha as informações... E você tem aquelas pessoas que fazem a mediação, né, isso que é justamente são os curadores da Wikipédia, que somos nós, que entramos lá e validamos aquelas informações. É um ótimo exemplo, Regina. Exatamente. A gestão do negócio, ela passa a ser uma gestão colaborativa. E na gestão colaborativa também tem os negócios que ora você é consumidor e ora você é fornecedor. A exemplo do Airbnb... Quantos e quantos têm a segunda residência e entra no, na plataforma de Airbnb e deixa lá para alugar? Na hora que ele está alugando, ele é fornecedor. Na hora que eu preciso alugar uma casa para ir para Aracaju, eu vou no Airbnb e alugo a casa dos meus sonhos, que por acaso esteja lá por um final de semana. Aí eu sou consumidora. Não sei se vocês percebem que tudo depende da tecnologia... da internet, né? E aí são muitos negócios, o Netflix, a Amazon. Aí vocês podem estar pensando, Regina, você está dando exemplo de empresa grande, realmente. Mas você sabia que elas começaram dentro de um home office, dentro de um escritório, do quarto, de alguma coisa assim, com uma grande ideia e fazendo bom uso da tecnologia a seu favor? Então, se um ser humano conseguiu fazer... qualquer um da gente pode fazer também. E para isso, o Sebrae vai estar sempre junto de vocês. Depois, no finalzinho, né, Edmilson, a gente vai conversar um pouquinho sobre a Feira Internacional de Negócios Criativos e Colaborativos. Para a gente deixar todo mundo antenado e ver que isso já é uma grande possibilidade que o sistema Sebrae de mãos dadas está dando para os pequenos negócios que hoje estão fechados, por não ter essa condição de vender. E muitas vezes porque também não sabe ainda os caminhos para entrar numa plataforma digital. Eu não falo todos, mas uma grande maioria, não é isso? Então, correto. Seria a hora da gente estar junto, orientando, mostrando, porque o seu produto vai para a internet como uma foto. Você já comprou um eletrodoméstico, você já comprou um livro na Amazon ou qualquer outra livraria digital, e você vê que é tudo muito bem apresentado, mas não é dinâmico como no presencial, certo? Então, a feira que a gente vai trazer para vocês
eu acredito que esteja melhor do que simplesmente um e-commerce, uma plataforma de venda de produtos. A Por isso que a própria feira, ela teve que se transformar, né, Regina? A Oi? Própria perspectiva da feira, ela teve que se transformar, não é? Porque inicialmente havia uma previsão, né, que ela fosse presencial e depois vocês precisaram fazer, não é, esse processo de levar para o meio Exatamente. digital. Eu já estava com o projeto pronto da feira presencial e quando eu vi toda essa situação, aí caiu a ficha. Eu disse, puxa, puxa vida, a gente está trabalhando negócios criativos, que oportunidade bacana para a gente transformar essa feira numa feira digital, 100% digital. Mas eu não sou boa no digital, mas eu vou ver quem é o melhor para eu ir buscar para saber se pode, né? E foi quando eu fui fazendo as pesquisas e buscando quem tem o conhecimento, a expertise no assunto, para poder nos munir de conhecimento daquele trabalho, para que tudo funcione da melhor forma possível. E depois a gente pensou, eu digo, acho que eu vou fazer uma feira só regional Nordeste. Eu digo, aí a forma de pensar criativo, mas peraí, se eu estou no digital, agora que essa feira tem que ser Sim. internacional. Aí a gente foi e colocou o internacional. E outra informação é que quem poderia comprar os produtos que estão na feira? Daí eu busquei também uma empresa de importação e exportação aqui de João Pessoa, que é a F3. Ela rapidamente se interessou, o que é visão empresarial, né? A gente não Sim. está contratando, pagando nada. Ela simplesmente está vendo a oportunidade, porque o mundo caminha para o digital. Então é agora que ela vai ter mais geração de negócios. E até deixar claro, pode ser que não tenha nenhuma transação internacional, mas se tiver, você já está na retaguarda para dar assistência aos nossos expositores. Sim, Percebe? percebo. Então. Outra coisa importante, Regina, que você colocou de início, né, que eu acho bastante a gente ratificar, bastante interessante ratificar, é essa perspectiva de fazermos o trabalho em rede, fazermos o trabalho em colaboração, né? É importante a gente falar aí, falando com a Paraíba, que tem, né, um exemplo fantástico, né, que é aquela região de areias, lá o Circuito do Frio, né, onde através desse regime de cooperação, né, conseguiu-se mudar toda a visão territorial e a visão do turismo de experiência, do turismo, né, da economia criativa, dos artesãos que trabalham na região, né, da gastronomia da região, onde através de um grande projeto em colaboração, vocês conseguiram transformar uma realidade, né, vocês ressignificaram a região e as pessoas, né, os artesãos, os criativos da região conseguiram, de certa forma, integrar numa economia colaborativa e, a partir daí, também conseguiram, né, escoar a produção da sua criatividade, e unindo a criatividade com os turistas, né, os próprios moradores que se beneficiam desse processo. Realmente, a nossa experiência na região do Brejo foi fantástica. Os empresários absorveram bem esse conhecimento do que é a economia da experiência, o que é a economia criativa, a produção associada ao turismo, a ideia de estar conectado, da colaboração. E ainda hoje, o Sebrae já não está tão presente nesse trabalho, nessa formatação, mas eles estão vencendo muito bem todos os desafios, inclusive dessa crise, se reinventando, né? Buscando novas estratégias criativas, e eu tenho ótimos exemplos. Então, praticamente não houve demissão nessa cidade. O poder público também está bem estruturado. Eu acho que saiu um prefeito da iniciativa privada, que está fazendo a diferença no lugar, educando as pessoas, em todos os sentidos. A Feira de Areia hoje é um produto de economia criativa que qualquer turista vai amar, porque lá, além da limpeza, da higiene, todo o pessoal, cada final de semana tem música, pode ser um forró, pode ser uma dança, sabe? Tudo regional, ele se apresenta, até a orquestra, assim, a orquestra de música clássica lá da região, Filarmônica. já se apresentou lá dentro da feira. Imagina, que ambiente bacana. Outra coisa que eu acho legal da economia criativa é exatamente isso. Aparecem boas ideias e aí você transforma tanto as pessoas, como a comunidade e a economia. As economias, vamos dizer assim. Traz também muito bem-estar para a comunidade, para as pessoas, sabe? Qualidade de vida.
E quando eu falo isso, eu só me lembro de Medellín, Sim. lá na Colômbia, que passou Nós a tivemos uma ser experiência boa, né? Nós dois fizemos essa mais visita. violenta do mundo, passou a ser a cidade mais criativa do mundo. E aí a gente tem N exemplos, né? Que existia muito esse da economia tradicional, a diferença de quem tinha dinheiro e de quem não tinha. Em Medellín, 80% da população é de baixa renda, mas hoje eles têm qualidade de vida. Eles não tinham acesso à cultura, a teatro, a aprender música, alguma coisa assim. Hoje, nessa nova gestão, que já deve estar com uns 20 anos, né, Edmilson? Sim. Medellín continua sendo uma das cidades criativas do mundo, que tem dado grandes oportunidades para a sua comunidade, para os empreendedores. E E o deu viés um da grande salto, né? cultura. Ele deu um grande salto, né? Porque ela é considerada a cidade mais violenta do mundo, e através da criatividade, da inovação, não é isso? E de valorização do local, não é isso? Eles conseguiram sair do patamar da cidade mais violenta do mundo para, segundo o New York Times, a cidade mais criativa do mundo. E isso refletiu numa melhor qualidade de vida para a região, abriu oportunidade para os grupos culturais, para os grupos artísticos. Eu lembro que a gente assistiu lá, né, um grupo de rap, que era Clio Peligroso, que anualmente tocava em Nova York, ou seja, eram convidados, rodavam o mundo. Por quê? Porque eles partiram da experiência deles enquanto violência, pegaram aquele exemplo e transformaram, através da criatividade, não é isso, o seu saber local, transformaram num saber para o mundo e disponibilizaram essa experiência para o mundo ver, e o mundo se interessou para ver. Então, é um trabalho bacana, é um trabalho muito bom de ser visto e conhecido. Pois é. E se Medellín conseguiu fazer, qualquer lugar do mundo faz. Outra coisa Sim. que é bacana lá é a arte urbana. Como você deu uma vida bacana às favelas, aquelas casas tão simples, com toda a pintura de grafitismo, sabe? Feita por eles mesmos. A sensação de pertencimento, de ser protagonista do desenvolvimento. Isso foi um ganho muito grande para uma comunidade. E eu volto a dizer, a gente está falando de um exemplo, mas esse exemplo pode acontecer em qualquer cidade de Sergipe, em qualquer cidade da Paraíba, e é por isso que a gente já tem exemplos aqui na Paraíba que podem ser referência para o Brasil. Inclusive, nessa feira, a gente vai trazer 21 palestras de casos de sucesso de empreendedorismo criativo. São palestras pequenas, de 25, 30 minutos, mas que vai deixar um bom legado para as pessoas que querem abrir um negócio, porque hoje o desemprego também tá fazendo parte dessa realidade, mas eu não quero que os desempregados se vejam numa situação de carência, mas aproveite isso e busque a sua potencialidade, porque essa potencialidade você tem para dar um salto qualitativo, para empreender. Ao invés de buscar emprego, você vai gerar emprego, tá? Só E fazendo procure uma parte. conhecimento melhor na internet. Busque esse desenvolvimento de trabalhar com a internet, os resultados e as possibilidades que existem. É isso que eu estou fazendo hoje também, enquanto profissional, né? Cada vez mais evoluindo nesse sentido da internet, porque essa ideia, essa tendência de que o mundo, não é que o mundo vai ser todo digital, gente. Mas que o digital vai fazer boa parte dos trabalhos que nós conhecemos hoje, sim. E lembrar que atrás do digital tem um humano, né? Tem um homem, né? Então, ou seja, as nossas experiências, não é, aquilo que a gente constrói, seja pela ancestralidade, seja pela valorização daquilo que a gente tem do local, né? Isso seja pelos nossos reconhecimentos enquanto seres, né, fazedores de cultura, isso a gente leva para o digital, mas o digital não vai produzir isso, né? Isso, ele absorve no seu campo, né, isso, toda essa experiência que nós estamos vivendo. Exatamente. O que mais agrega valor aos produtos e serviços é a inteligência criativa, o intangível, a experiência, tá? Então, isso que eu estou falando, vocês coloquem, façam essa pergunta. Meu produto gera experiência? Eu estou buscando alguma coisa do. O que é que eu estou agregando valor ao meu produto com relação ao intangível? Porque muitas vezes é um ícone da cultura do lugar que você vai colocar dentro do seu produto, do seu serviço, que vai dar
um upgrade, sabe? As pessoas buscam exclusividade hoje e produtos diferenciados que traga o conceito de sustentabilidade, o conceito de diversidade cultural, de inclusão social e de inovação. Se a gente trabalhar esses princípios dentro dos nossos negócios para se reinventar, para voltar diferente dessa crise, a gente vai dar um salto muito, muito qualitativo. Procura o Sebrae tem essas lives do Sebrae e de outros parceiros, está sendo muito bacana, está sendo um aprendizado para quem se interessar, não é, Edmilson? Até no celular, a gente assiste jantando e assistindo uma live. Para mim, conhecimento é uma riqueza que a gente pode passar para todos e ela não sai da gente. E quando os outros também nos ajudam, trocamos informações, a gente sai mais rica. Não é verdade? O Zelito Miranda está até perguntando aqui, fazendo a pergunta para a gente, Regina, no que consiste exatamente a economia criativa, o que ela envolve? Né? Há uma grande discussão, né, do campo de atuação da economia criativa. A economia criativa, a gente tem pelo menos 13 setores que ela se desenvolve mais. Então, é bom a gente saber desse setor para a gente buscar parceria com eles, para a gente também ficar criativo. Até para eu saber se o meu negócio está dentro, né, está inserido nesse rol, né, de atividades criativas. Artesanato e arte popular é economia criativa. Mas não é só artesanato e arte popular que é economia criativa. A moda, em todos os sentidos, o vestuário, em todos os sentidos, é economia criativa. A música... quantos talentos de música tem e que eles, às vezes, não sabem que são negócios criativos? Todas as artes cênicas, que vai do teatro, à dança, ao circo, os palhaços, tudo isso são negócios criativos. O próprio turismo, né? Literatura, toda a sua cadeia de editoração, sabe? A literatura. Aí vem toda a parte dos games, da comunicação, da publicidade, rádio, TV, todos esses são segmentos de economia criativa. E até no segmento de patrimônio e artes, a gente inclui também na economia criativa os museus, o patrimônio histórico e o patrimônio natural. Olha que bacana. Então, praticamente, é muita coisa. Agora, na economia criativa, a gente não vê muito aquela produção em série, não é verdade? Pode olhar todos esses talentos. A arquitetura. Dificilmente um arquiteto vai fazer o mesmo projeto duas vezes. Não é verdade? E por quê? Porque ele usa muito da criatividade. Ele usa do conhecimento, mas ele usa da criatividade. E aí, se ele agregar algo da cultura e da tecnologia, ele está para o mundo. As artes plásticas, os artistas que produzem as telas, né? As esculturas, seja em madeira, em argila, tudo isso está na economia criativa. Pessoal da tecnologia, pessoal da tecnologia e inovação, né, também é um rol, é um segmento da economia criativa, né? Ou seja, então a gente tem aí uma gama muito grande e é considerado hoje um dos maiores, né, um segmento que mais movimenta a economia, né? Então, ou seja, a gente precisa aproveitar isso, né? Então, se ela movimenta a economia, significa dizer que a gente pode ter muitos investidores também de olho, né, naquilo que a gente produz para a economia criativa. A economia em 2020, se não tivesse acontecido essa crise, ela iria movimentar 6 trilhões de dólares no mundo. Nós também estamos nessa economia criativa. A economia criativa hoje, na China, é uma das primeiras economias da China. E no Reino Unido é a segunda economia. O Brasil ainda está longe de chegar próximo do Reino Unido, da França, da Itália, mas a gente já está mais na frente da Argentina, da Espanha, da Holanda, tá? O Brasil é um dos países mais criativos do mundo. A gente precisa internalizar isso. Isso, precisa usar dessa criatividade e fazer gerar negócios dessa criatividade. Não é isso? Ou seja, enxergar as oportunidades que o mercado apresenta.
E também fazer valer o seu empreendedorismo, né? Porque empreendedor é aquele que enxerga o que ninguém ainda enxergou. Sai daquela ideia, né? E transforma em realidade. Se o mercado compra, sua ideia valeu. Tá certo? Então, você não é só simplesmente ter uma ideia aí mirabolante e achar. Não, você tem que ver. Se o mercado compra, é economia criativa. Se não compra, não é economia. Não vai gerar resultado, né? Dinheiro. Por mais que você tenha criatividade, mas se você não tiver a absorção do seu produto pelo mercado, não é isso? Ou seja, você não vai conseguir gerar renda, né? Riqueza através da sua criatividade. Então, basicamente, são esses setores, né, que estão vinculados à parte criativa da coisa que você consegue movimentar recursos. Então, por isso que a gente chama economia criativa. A história também do valor econômico, né, que agrega aos produtos e serviços. Eu vou dar um exemplo bem bacana. É bem bestinha, mas é exatamente por isso que é para a pessoa entender. Eu cheguei numa galeria, que eu estava até fazendo um trabalho da Rota dos Ateliês, que também é pura economia criativa, né? Rota dos Ateliês de uma pessoa. E na galeria tinha um casal de... Eu digo casal, mas é a cabra e o bode. Estava lá, como se fossem duas estatuazinhas, assim, juntas. Sim. Toda linda, pintada por uma artista plástica. E eu lembrei logo dos nossos ícones, né? De caprinocultura no Cariri paraibano, essas coisas todas que é daqui da Paraíba. E estava tão lindo. Talvez se tivesse só esculpido pelo artesão, porque ela não era a artesã que fez o bodinho e a cabra na madeira. Ela deve ter comprado, talvez, por R$100 os dois, sabe? Sim. E na hora que ela colocou a arte dela, e que eu vi, e que me encantei, eu paguei R$700 na galeria. Ou seja, o que foi isso? Agregação de valor. Saiu de um lugar comum, que era simplesmente esculpir a madeira, né, e fazer o bode e a cabra, para ter uma arte por uma artista plástica, que assinou também, botou a plaquinha lá dela. Isso agregou valor. E engraçado, quando eu coloquei aqui na minha casa, que eu trouxe mais por esse exemplo que eu achei muito bacana, né? Eu digo, dá para eu pagar, eu vou comprar. Aí chegou um produtor de caprinos aqui e disse, o preço desses dois bodinhos de madeira é o preço de uma cabra leiteira. Olha como é a economia criativa, né? E hoje os empregos que têm mais, que pagam melhor, são dos profissionais, são dos criativos, que estão na economia criativa. Seja no digital, na cultura. Você está vendo aí os shows que tiveram agora na TV, né? Dos Sim. artistas, porque nesse período, eu não quero dizer que a economia criativa está sem crise. Está em crise também, gente. Mas talvez seja não, vai ser um dos primeiros setores a sair da crise. Exatamente porque eles estão pensando em novas alternativas. Novos mecanismos, né? Novos cenários, né? Novos, para esse novo cenário. E é isso que a gente quer que todos que estão nos assistindo pensem nisso. Se a gente fosse pegar, por exemplo... A gente pensa tão longe e a gente não enxerga o que está tão perto da gente. Aqui já teve exemplo de uma franquia de Empadinhas Barnabé, que quando ele estava na pior, pessoalmente, né, precisando Sim. de ganhar dinheiro, não foi agora, não. Ele já está bem estruturado mesmo. Isso seria um caso de sucesso. Ele conseguiu uma receita dessa empadinha da sogra dele e começou a vender num carrinho, tipo carrinho de picolé, em frente ao Colégio Marista, que era um colégio que tinha muito estudante. E aí ele começou a vender lá, daqui a pouco já fez um ponto, já fez outro, e a coisa, e os sabores foram melhorando, e hoje ele tem várias franquias da empadinha Barnabé. Sim. Percebe? Foi uma receita. Às vezes a gente não enxerga o que está dentro da nossa casa, que pode ser o pulo do A gato, força né? motriz, né? Para uma nova perspectiva de A negócio. força motriz, exatamente. Só uma parte, Regina, que a gente está aqui com várias pessoas participando, mandando mensagem, certo? A Heloísa Fontes colocando aqui que Paraíba é um encanto, modelo de negócio, turismo comunitário lindo, não é? José Leite, criatividade é o principal insumo e resgata a autoestima, certo? O nosso diretor técnico é Emanuel Sobral, manda um abraço, Luiz Roberto, certo?
Então, nós temos aqui, né, excelente oportunidade para a economia criativa, ou seja, muita gente colocando aí, né, a criatividade como essa força motriz, né? A Viviane está perguntando onde estão essas palestras, né, porque ela é daqui de Sergipe, quer aproveitar essas possibilidades, né, depois a gente divulga, lá no site do Sebrae Paraíba tem, né, todos os, todas as informações da feira, né? O endereço da feira é muito fácil, é como se fosse um endereço de site, né, www.finc, são as quatro primeiras letras da feira, Feira Internacional Negócios Criativos e Colaborativos, as cinco, são dois C no final, finc.com.br. Você entrando lá, o público pode entrar, é gratuito, o acesso é livre. Para assistir uma palestra, a gente tem capacidade de... Vamos fazer como live, não vamos fazer no presencial, que tem que fazer a inscrição antes, nada disso. Quem entrar na plataforma vai ter acesso, dá acesso simultâneo, ao mesmo tempo, para 1.000 pessoas. Se a gente fizer uma palestra com mais de 1.000 pessoas, eu acho que vai ser muito legal. Mas, pelo menos, 1.000 vão assistir, né? E para entrar na plataforma da feira, a gente vai ter um valor maior do que 1.000 internautas ao mesmo tempo, tá? Perfeito. Ficou claro? Ficou. Quem quiser ser expositor, o contato é com Abelardo, no Sebrae Aracaju. Aqui é Abelardo. Liga para ele. Abelardo é um colega nosso, sim, né? Sebrae, que está à frente desses expositores de Sergipe. Gente, eu posso então dizer... Pode entrar em contato aqui com a gente, com o Sebrae Sergipe, certo? O site é www.sergipearacaju, né? Isso, www.sebraesergipe.com.br ou também através do 0800-570-0800. Não apenas para feira, mas qualquer informação, né, acesso às ferramentas, todo o nosso portfólio de serviços através do Sebrae, certo? A gente está disponibilizando, seja através dessa live, né, é uma atividade aqui do nosso Sebrae Sergipe, mas também nós temos o Sebrae Tech com ferramentas voltadas, né, para a parte de tecnologia, nós temos muitas ações voltadas para os micro e pequenos negócios sergipanos que estão disponíveis. Tem dúvida, está com dificuldade, né, entre em contato com a gente, que aí o atendente vai lhe passar, certo, para uma pessoa que vai conversar com você de forma específica para entender, né, qual é a sua dificuldade e a gente direcionar para os nossos analistas, consultores, toda essa gama de profissionais que fazem parte dessa grande estrutura e dessa maravilhosa estrutura que é o Sebrae. Né? A Regina também faz parte da estrutura Sebrae lá da Paraíba. Então, a gente está aqui, né, nessa perspectiva de transformar esses pequenos e micros negócios para aproveitar as novas oportunidades, né, isso que vão ser geradas através dessa crise. Então, entre em contato com a gente, certo? O Gui André Moraes está perguntando aqui, daqui de Sergipe, Regina, o guia de turismo é um profissional da economia criativa? Se ele quiser, sim. A gente lá no, nessa região do Brejo, a gente deixou alguns personagens de economia criativa que são os condutores locais de turismo, como, por exemplo, isso eu aprendi, sabe onde? Em Tiradentes. Eu fui fazer uma visita técnica em Tiradentes, Minas Gerais, e o guia de turismo que nos atendeu, ele estava vestido com um doma de chefe de cozinha, porque o produto turístico mais importante de Tiradentes é a gastronomia. Então, eu já estou passando a dica para vocês, porque os guias de turismo precisam também se reinventar no bom sentido. Além de ter um bom conhecimento, quem sabe o turista hoje nem quer tanto essa história de piadinha, de alguma coisa, não estou generalizando, mas tem alguns que ainda praticam, mas ele quer conhecimento, ele quer se sentir protagonista do lugar, e se o guia já estiver recebendo ele vestido de um personagem da história do lugar, ou de um folclore do lugar, sabe? Eu vou contar a história. A gente tem a Casa das Bonecas em Alagoa Grande, que é a terra de Jackson do Pandeiro. Todo mundo conhece, o mundo conhece Jackson do Pandeiro. Aí imaginei. Exatamente. E a gente, de repente, encontrou uma pessoa bem parecida com Jackson, que sabe tocar pandeiro e que virou o receptivo local da Casa das Bonecas, que quando o grupo de turismo chega lá, né, de ônibus ou de van, quem recebe o grupo é o Jackson do Pandeiro, o personagem que é o guia local, né, que a gente chama condutor local, o receptivo local, que canta a música de Jackson, que conta um pouco da história de Jackson,
E que daqui a pouco está todo mundo dançando, brincando. E quem é que não gosta de tirar um face com um guia que está bem, com um Caracterizado. personagem bem bacana, que está mostrando o seu diferencial dentro da cultura do lugar, tá? Como as baianas nos recebem também na Bahia. Eu chego e fico assim, emocionada, sabe? Porque é bem Mexe com diferente. a gente, né? A gente que tem. O nome da agência que ele está servindo. Outra coisa é o guia com o personagem, tá? Com a carteirinha de guia, tudo bonitinho, fazendo o diferencial da experiência do turismo. Na hora que a gente tem toda a cadeia produtiva do turismo, todo mundo pensando no criativo, com certeza a ideia, para mim, é que o turismo entre mais forte. Depois dessa crise, com o turismo criativo, com as experiências do turismo. E o guia, que é um profissional autônomo, cada um prepare seu personagem, faça É o momento diferente. também de refazer os roteiros, né? Fazer um estudo daquilo que você fazia antes, tentar buscar novos elementos, né? Que tragam referência, né? Que você mexa com o emocional, que você mexa com as suas referências locais, né? Que você valorize, não é? Então, qual é a diferença do nosso cangaceiro sergipano para o cangaceiro paraibano? Não é Olha isso? aí, aqui em Campina Grande, o nome do personagem, o nome próprio dele é Lima Filho. A gente conhece ele por Lima Filho. E ele é cordelista. E ele criou o personagem de receptivo local como o Virgo Lima. Não é o Virgo Lima Lampião, é o Sim. Virgo Lima de Campina, Campina Grande. Percebe? Então ele se veste como o Virgo Lima Lampião. Ele já foi também mestre de cerimônia, que ele diz que é mestre de cerimônia sem cerimônias de um evento. Ele faz a abertura do evento todo em cordel. Ele dá o script do jeito que a gente faz, né? Dá um Formal, e ele rascunho. transforma todo em cordel. Isso é um negócio criativo. Ele vai ser um caso de sucesso dentro da feira e vai falar para todo mundo. Então, se inspirem. Eu tenho certeza que esse Brasil criativo vai sair muito melhor depois dessa crise, mas vai depender de cada um, E assim, está sabe? todo mundo aproveitando as ferramentas digitais, né, Regina, para poder se vender, né, para poder mostrar, né, isso, aquilo que produz e as suas referências. Então, de que forma cada profissional criativo está usando esse campo amplo, imenso, que se chama internet, né, de que forma você está aproveitando esse momento também para não deixar, né, isso esquecido, o trabalho que você faz? De que forma você está fazendo isso para você ressignificar o que você faz? Imagine você contar a história do lugar, aquilo que você contava presencialmente, se você faz pequenos momentos lá no seu Instagram, no seu Facebook, né, na sua rede, mas se você conta a história desse lugar, né, isso referenciando, né, isso fazendo as referências, fazendo toda essa parte, né, de reconhecimento e de valorização do local, para quê? Tá todo mundo em casa, não é isso? Mas quem não gosta, né, quem não vai gostar de estar ouvindo referências de locais simplesmente que já visitou, ou de estar estimulando a curiosidade para visitar, através de uma pessoa que conhece, né, que tem informações sobre aquele local, aquilo que aconteceu. E o interessante é que, para a cultura, muita coisa nem precisa ser verdade, né? Isso basta apenas que ela seja conhecida no imaginário popular. E aí a gente se constrói em cima desse imaginário. É muito bacana isso. As lendas, né? Quantas lendas bacanas a gente tem, né? Quantas performances teatrais podem estar também fazendo esse papel de receptivo, seja no restaurante, isso dá um diferencial para um restaurante, para um hotel, uma pousada que vai receber. Sim, pessoal Por de isso que a artesanato, né? De cultura repente pode dar tem aula. Pessoal de artesanato, ela pode dar aula pela internet para fazer, né, determinada tipologia. De repente, ela pode vender o que ela produziu, né? Ou seja, são mecanismos que a gente se utiliza do que nós temos hoje. Para quê? Para que a gente faça aquilo que a gente tem de melhor e a gente ofereça para o que a gente tem de mecanismo. Hoje, o que a gente tem é um mecanismo digital. Então, de que forma, por exemplo, eu posso estar transformando aquilo que eu faço, né, como muitos cantores aí estão fazendo lives, estão arrecadando, né? Tem uns que eu já vi até que vão criar aplicativos próprios para poder, né, disponibilizar os seus shows. Então, isso é você aproveitar um momento, né, isso com a visão de futuro, e a partir disso você transformar aquilo que você faz. Verdade. Outra coisa que eu queria, nada, tudo muda toda hora. Por isso que a única coisa certa que a gente tem é que as coisas mudam, tá? Sim.
Elas não vão ficar igual o tempo todo. Por exemplo, hoje, quem é músico tem que se aperfeiçoando e buscando conhecimento, porque por conta do digital, a música é copiável, o filme é copiável. Eu digo que é piratável, né? Também. Então, mas hoje, esse copiável todo de filme, de música, já é um dos segmentos de maior exportação dos Estados Unidos. Então, a única coisa, isso eu vi num livro, tá, que eu li, a única coisa que não vai ser copiável é a confiança, tá? A confiança que a empresa vai ter, a confiança que o profissional vai ter, sabe? Isso não se copia, isso se conquista. Então, vejam como é bacana a gente ter esse conhecimento para a gente também ir agregando valor, tanto para a nossa empresa, como para nós, enquanto profissionais, sabe? Eu me considero um profissional dos negócios criativos, porque eu já me sinto criativa. E na hora que eu sei que essa economia me possibilita eu fazer bom uso da criatividade, né? E gerar novos negócios, para mim, isso é muito bacana. E olha que a minha formação superior, o meu curso superior, foi bacharel em economia. Bacharel em economia. Só que era a economia da escassez, tudo era assim. E as teorias nunca eram as nossas, sempre eram as de fora, né? As nossas leituras, ou seja, o que a gente tem para fazer no Brasil não necessariamente precisa copiar dos Estados Unidos, nem de lugar nenhum. Cada um, dentro dos negócios criativos, eles podem já tem todo um acervo de valores, de cultura, de conhecimento, de história e de criatividade. Porque, enquanto o europeu é bem conservador, nós não precisamos ser tanto assim. E não somos. Para você ver quanto de piadinha, de coisa a gente viu o brasileiro fazendo em plena crise. Que os tem hora memes, que a gente dá uma boa risada, né? Eu acredito que em outros países isso não é muito comum, não. O pessoal fica muito focado, sabe? De certa forma, isso é um perfil do brasileiro, né? É ser criativo de alguma forma, bem-humorado e poder ver. Com E o certeza. importante é reinventar, né? Mais a sério e usando os recursos da economia criativa. Então, tem muita gente participando. A nossa gestora do Projeto Criativos, daqui do Sebrae Sergipe, Júlia Vasconcelos, coloca, né, nesse momento em que os negócios precisam se reinventar, a criatividade é o mote, né? Então, na verdade, é uma força motriz, como eu coloquei, né? O José Leite também do Sebrae Sergipe coloca, entregar valor através da economia criativa. Muita gente falando dessa questão de agregar valor, né? Então, do artesanato à tecnologia, né? Então, é muito... Os processos podem ser reinventados dentro da economia criativa, sabe? Sim. Dos negócios mesmo. Por quê? Porque a tecnologia também está a nosso favor. Então, o mundo caminha para que as coisas aconteçam mais rápido, de forma sem precisar retrabalho, e que nós, seres humanos, vamos ter mais tempo para o nosso lazer, para a nossa família. Mas a gente precisa encontrar esse caminho, senão a gente vai morrer de trabalhar e não vai chegar lá. Uhum. Tá? Então, outra questão aqui, Regina. Isabel Santos está perguntando só uma partezinha. Só lembrando que a nossa live ela só dura uma hora, né? Porque depois de uma hora o Instagram derruba a gente, certo? Então, a Isabel Santos está perguntando se o Sebrae Sergipe está com algum edital aberto para a área cultural. Na verdade, Isabel, a gente estava fazendo orientações para um edital do governo de Sergipe chamado Reinvente-se. Então, a gente está fazendo essas orientações. A gente fez uma primeira videoconferência e a gente vai estar disponibilizando outras ações para que a gente possa estar auxiliando, né, os empreendedores culturais e criativos de Sergipe participarem, né, nessa captação de recursos, certo? Então, esse é o... Oi, Regina. Eu tenho uma informação para essa ouvinte aí. O Nordeste tem um projeto integrado da cadeia de valor da economia criativa do Nordeste. E está bem bacana. E dentro desse projeto, existe um recurso, não é muito, mais ou menos uns 500 mil, que vai ser distribuído para projetos culturais, através de edital,
Alguns estados já estão mais adiantados, a exemplo do Rio Grande do Norte, que já publicou, e que já tem gente aqui da Paraíba já dizendo, ei, no Rio Grande do Norte tem aí. Eu digo, calma, o nosso Conselho Deliberativo ainda vai analisar, ainda vai aprovar, a gente ainda tem que fazer a publicação no Diário Oficial, daí é que vocês vão apresentar os seus projetos. Mas tem para artesanato, para literatura, para artes visuais. Em cada estado, a gente definiu alguns segmentos. Em Sergipe, procure Abelardo, que ele que está com essa responsabilidade, junto com a Júlia. Pois é. A Betivi, tu está perguntando, falando, né, que essa epidemia veio para mudar o nosso Brasil. Lembrando que o brasileiro é muito criativo. Vamos aproveitar esse momento. Só que a gente precisa deixar o terreno livre para que a criatividade aflore. Não é isso, Regina? Se a gente ficar apenas dentro do problema, então a gente não consegue dar espaço... Não é isso? Para que a nossa criatividade encontre saídas e encontre alternativas, não é isso? Se a gente viver apenas o problema, a gente sabe que a crise existe, a gente sabe que não é fácil, mas a gente precisa ter esse esforço de tentar enxergar, como a gente fala muito, né? Tentar enxergar o problema de fora dele, não é isso? Por quê? E não apenas enxergando o problema, mas enxergando de que forma aquele problema, ele pode ser superado através de alternativas que a minha criatividade vai oferecer para esse problema que se apresenta. Eu acredito que os artistas, a exemplo do Hélio Safadão e outros que já fizeram esse show aí pela internet, e eles viram o quanto elas podem arrecadar num show nesse nível digital. Claro que eles estão dando uma grande colaboração para o Brasil, né, em termos de cestas básicas, essas coisas todas, mas esse é um caminho que já está aberto para o cachê dos artistas, percebe? Sim. E antes ninguém tinha pensado ainda nisso, né? E aí vai a coisa vai aperfeiçoando e outras formas de fazer negócios acontecem. A história dos copiáveis. Daqui a pouco vai ter um software, alguma coisa aí, que eu, com essa minha voz linda, eu vou cantar tão lindo como Maria Bethânia, sabe? Vai se reinventando. As possibilidades que tem, cada um da gente pode ser um escritor, pode ser um cantor, sabe? Dependendo de quê? Da tecnologia. Então, nada está parado, tudo muda toda hora. E a gente tem que ter o time, porque o ser humano nunca vai ser igual ao desenvolvimento exponencial, que é quase vertical, da internet, né? Mas a gente precisa também se policiar, ter uma atitude diferenciada de não deixar as coisas para amanhã. Se você pode fazer hoje, faça hoje. Porque a internet não para. Os processos, as plataformas, as startups, elas estão 24 horas no ar produzindo inovação. E se a gente faz muito devagar, quando a gente pensar que está sendo novidade, o outro já fez. Então, essa feira internacional de negócios criativos e colaborativos aconteceu em 2019 presencial aqui em João Pessoa. Esse ano também seria presencial, física, né? Mas eu achei por bem entrar nessa do digital. E qual foi uma dedução que eu já tive? Uma feira digital, uma feira de negócios digitais, você vai gastar talvez 10% ou menos, que é o que eu estou gastando, do que se fosse presencial. Isso é uma coisa que todos os empresários estão raciocinando. Os eventos corporativos, quantas e quantas viagens, um dia para ir, um dia para voltar, sabe? Gastos. Quando o que você ia ver lá, ia negociar, podia ter sido feito em uma hora, como a gente está fazendo aqui. E sim, todo mundo ganhando esse tempo, essa velocidade para poder acompanhar o que o digital nos possibilita. Não sei se eu estou sendo clara, sim, mas... Ó, Vera Cardoso coloca aqui, exemplo da Praia do Mosqueiro, no Pará. Todos os restaurantes contam a história da origem da praia, os primeiros moradores, a origem do estado e a desbravadores para o turista. Então, descrito nos Jogos Americanos. Então, ou seja, eles pegam um elemento, né, e se transformam todo esse elemento. Então, todos os produtos, eles fazem uma referência com o mundo local. E aí, como eu faço referência com o mundo local, não é isso? Eu trabalho com a particularidade do local e eu vendo o quê? Eu disponibilizo, não é isso? Um elemento típico daquele local,
né, isso como uma lembrança afetiva, né? Então eu começo a ter um envolvimento afetivo com o local e as pessoas podem, né, isso, usufruir disso, seja através do jogo americano, seja através da história, seja através da culinária, seja através do guia turismo que conta a história, seja através do empreendimento turístico que está lá disponibilizado, seja o receptivo que leva, ou seja, seja, né, o carimbó que vai lá dançar, né, já que a gente está falando do Pará. Então, ou seja, a gente tem todos esses movimentos que trazem do local para o mundo, né? Trazem o local para uma experiência maior, não é isso? Então, isso é bacana, por quê? Porque sabe que só vão ver ali. Muito bom. Essa identidade cultural faz toda a diferença, porque o carimbó só tem no Pará. A Sim. história de Belém, do Pará, só tem lá. E tá. E sabe o que é que eu faço? Eu vou esperar o almoço, eu leio tudo e depois eu peço um novo, dobro e levo para casa como turista, não é verdade? Eu queria dar um exemplo real aqui da Paraíba, bem recente. As rendeiras do Cariri, que faz aquela renda renascença, que só quem tem mais dinheiro é que pode fazer um vestido de noiva, uma roupa toda de renascença, né? Elas também estão na crise, não é verdade? Não estão podendo vender assim. Sabe o que é que elas estão fazendo? A máscara em renda renascença, com uma aplicação de renda renascença. Gente, saiu até uma matéria no no Nacional, maravilhoso. Né? O que é isso? É a criatividade, e com certeza eu vou preferir usar uma máscara dessa do que uma máscara feita de qualquer jeito. Feita de TNT, né? Daqui a pouco elas estão exportando, você vai ver. Então, veja, é algo assim que está intrínseco, está dentro da gente, e que não precisou ela sair da cultura do lugar, que é a renascença, ela está exatamente colocando... Não deixou de fazer renda, né? Ela tem, não deixou de fazer a renda, a cultura do lugar e fazendo uma máscara com um grande diferencial. Claro que nessa máscara tem todos os cuidados da proteção, né? Isso é o básico, que é o que é necessário, mas uma aplicação em cima da proteção é melhor ainda, para ficar mais bonita. Sim, e dá um diferencial, né? Legal, assim, que veio agora, que eu acho que dá para entender o que é essa máscara de renda renascença. Não vai ser R$5 como uma de TNT. Ela vai ter um valor que, quando você quiser, né, sair para algum lugar e se sentir mais bonita, mas mesmo protegida, que vai demorar ainda um pouquinho, acho que até dezembro mesmo, então você vai comprar uma máscara. Se você puder, você compra uma máscara dessa. Sim. E de outras que vão surgir, né? A Carmen coloca aqui, né? Máscaras lindas, bordadas, lá em Minas Gerais. Eu já vi até de fuxico, eu já vi até com fuxico, tudo costuradinho. Feitadinha, né? Sim. Isso é a nossa criatividade, gente, só tem isso no Brasil. Com certeza. Isso fora. A Carmen está colocando aqui que ela vê a economia criativa como uma alternativa de geração de renda inovadora, principalmente nesse momento de pandemia. Não é? Ou seja, como a gente está conversando aqui há quase uma hora, nós já temos 53 minutos, Regina, passou rapidinho. Nós já temos 53 minutos conversando aqui nesse papo sobre criatividade, sobre experiências, não é? Então, é importante a gente o quê? Primeiro, o que é que eu faço que é diferencial? O que é que eu faço, não é isso, no meu dia a dia? Fazer, né? O que é que eu sei fazer? Ou o que é que eu não faço, mas que, de repente, eu tenho inspiração para tentar fazer? E o que é que eu tenho de disponibilidade de mercado, né? O que é que eu posso fazer hoje? Quais são as plataformas que eu tenho? E qual é a forma que eu tenho de fazer com que aquilo que eu produzo chegue para quem eu quero vender? Não é isso? Esse é o primeiro passo. Por quê? Porque eu tenho que ter o produto, tenho que ter quem compre. E eu preciso ter quem vai fazer a ligação disso aqui. Não é isso? Quem vai sair da minha produção para quem eu compro. Então, o que é que eu tenho de plataforma para vender? Certo? Então, é a regrinha básica. Não é isso? Outra coisa. O que é que eu vendo que é diferente? Por exemplo, o que é que o meu cangaceiro difere do cangaceiro da Paraíba? O que é que difere do cangaceiro de Alagoas? Por quê? Porque é nessa diferença que eu vou fazer com que Sergipe seja identificado como cangaceiro de Sergipe. Eu fico muito triste, às vezes, que eu vou nessas lojas de artesanato e você pega aqueles bonequinhos de artesanato, aqueles bonequinhos, né, os cangaceiros, e quando você vai ver no fundo, tá assim, made in China. Ou seja, diz, pô, até o material, já até a China já tá produzindo os cangaceiros em série. Ou seja, né, eu não tenho o elemento, né, eu não tenho o barro sergipano ser feito daquilo ali, eu não tenho a mão do artesão sergipano.
Então, se eu faço o trabalho em rede, eu começo a ressignificar, inclusive, aquilo que eu produzo. E esse trabalho em rede não é apenas de quem produz, mas tem que ser de quem disponibiliza e de quem vende também. Por isso que é importante fazer esse trabalho. Fazer esse trabalho em que todos participem dessa cadeia, não é isso? E participando dessa cadeia, todos façam gerar essa experiência, esse fazer sergipano, essa identidade de Sergipe e essa coisa que só existe aqui. Ou, se existe em outro lugar, o meu é diferente. O meu tem, né, aqueles pontinhos pretos lá, e aqueles pontinhos pretos é que fazem identificar que ali eu estou falando de um produto sergipano, não é isso? E vender isso. O momento também, até através de uma reunião assim, como a gente está conversando, né? Você pode ter a consultoria rápida do Sebrae. É importante você desenvolver com o Sebrae algumas ferramentas que vão lhe ajudar. Se você souber fazer bom uso do Design Sync, que é... Antigamente, a gente passava 2 dias para fazer um planejamento. E hoje, com o Design Sync, você já identifica qual é o problema, qual é a solução. Do mesmo jeito, outra ferramenta, que é o Canvas. Está tudo no site do Sebrae, gente. E se vocês tiverem dúvida, vocês consultam o Sebrae mais próximo, que todos têm condições de te ajudar nesse sentido. Porque o planejamento do seu negócio é seu. Não tem receita de bolo pronta para todo mundo fazer igual. O bom é que cada um é diferente, não é verdade? Às vezes tem uma pessoa que é o dono de um restaurante, aconteceu isso aqui na Paraíba, que ele era o ícone do restaurante. Ele, quando a gente chegava, ele ia falar do prato que ele ia fazer para a gente, que chega e deixava a gente já com água na boca. Na hora que alguém quis comprar, ia ser só por ele ser bom, né, tá fazendo esse sucesso, tinha um prefeito de uma cidade do interior que queria comprar esse restaurante. E eu tive que dizer a ele, olha, você não é o empresário que está no restaurante. Vai ser difícil as pessoas, né, agora terem, criar essa nova visão do restaurante, quando eles iam mais para o restaurante por causa da experiência com o chefe, que era o dono do restaurante. Percebe? Sim. Então, por isso que eu digo, cada negócio é um negócio. Por isso que o nome é economia criativa, porque se fosse pura economia, então eu vendi um restaurante, eu ia comprar, é em série, então um vem e compra, o outro vem e vende, não é isso? Mas como eu tenho um diferencial, que é a criatividade faz com que o negócio ele seja único, não é isso? Ou seja, a pessoa sabe que aquela experiência ela vai ter ali, não é? Porque ela é de uma criatividade e de fontes que são do lugar, são daquele imaginário que fazem parte do lugar. Regina, a gente tem 2 minutinhos aí, certo? Foi bem bacana, né? A gente agradece a você, agradece um beijão aí para toda a Paraíba, né? Um grande beijo aí no pessoal do Sebrae da Paraíba, para a gente aqui também do Sebrae Sergipe, né? A gente tem muitas experiências boas que a gente acaba, de certa forma, usando vocês como grandes referências, por isso também esse convite aqui, a gente agradece você, né, por ter por estar aqui com a gente nesse momento, trazendo essa sua experiência, essa sua vivência, e deixa assim um tempinho para você fazer, né, as considerações finais, assim, deixar pequenos pontos para que a gente possa ficar pensando depois que essa live terminar aqui. Eu também acredito muito numa sinergia positiva, tipo assim, se eu penso coisas boas me atraem, se eu só penso coisa ruim me atrai. Isso não é economia criativa não, isso é uma coisa de vida, né? Hoje, por exemplo, eu gosto tanto de economia criativa e hoje 2 horas da tarde o Correio deixou para mim esse livro que foi a Lala Deselin, que é aquela futurista, sim, grande referência, que está me ajudando também na feira, tá? Ela mandou esse livro para mim, daqui para domingo eu tenho que ler esse livro, porque eu preciso também estar realimentando meu conhecimento. Acabou. E isso que eu faço, gente, vocês têm que fazer também, entendeu? Então, acabou, Regina. Contem comigo, com o Edmilson, com o Sebrae Aracaju, e a feira está aberta para vocês.